Oi pessoal, eu sou Marielle Del Rey do blog Customizando e hoje eu trago para vocês mais algumas ideias de volta às aulas. Eu já fiz aqui alguns vídeos sobre volta às aulas com dicas para você renovar o seu material escolar, então vou deixar aqui embaixo os links desses vídeos para vocês assistirem também. E hoje eu trago então mais algumas ideias para vocês renovarem os materiais escolares, deixar aí tudo lindinho para volta às aulas. Então continue assistindo! No vídeo de hoje vou dar 3 dicas para customizar cadernos. Eu usei esses de capa dura, mas podem ser outros, inclusive com espiral. Para a primeira ideia, vamos precisar de revistas velhas. Recorte desenhos e imagens bonitas, e quanto mais desenhos você conseguir, melhor. Depois, coloque um pouco de cola num potinho e com o pincel passe cola nos desenhos. Comece escondendo algum detalhe que já tenha no caderno. E depois, é só ir preenchendo tudo de um jeito bem legal e interessante. Quando acabar a colagem dos desenhos, dilua a cola com um pouco de água e passe por cima de tudo. Além de proteger as imagens, essa misturinha vai dar brilho e acabamento ao caderno. Para a segunda ideia, nós vamos precisar de um adesivo decorativo. Este aqui é da Adesive Shop. E uma passamanaria bem bonita, a que vou usar é da Hack Aviamentos. E é bem simples fazer, corte o adesivo do tamanho desejado e aplique na capa com a ajuda de uma espátula, para ficar certinho e sem bolhas. Veja que eu deixei um espaço da capa sem o adesivo e foi proposital para criar uma composição diferente. Agora é só vir com a passamanaria, colando com cola branca entre a capa e o adesivo. Olha que lindo ficou esse caderno! Para a última ideia, nós vamos usar manta acrílica para fazer um panda bem fofinho. Antes de aplicar a manta, eu encapei o caderno com papel liso, porque a manta acrílica fica um pouco transparente. Depois, é só cortar a manta acrílica do tamanho do caderno, deixando uma beiradinha em volta para a gente colar para o lado de dentro. Para fazer isso, eu usei cola de EVA e isopor e deu super certo. Agora, para criar nosso panda, recorte no feltro preto 2 olhinhos, 2 orelhinhas, o nariz em formato de coração e a boquinha, além de 2 bolinhas no feltro branco. E daí, é só colar com essa mesma cola. Esse caderno de panda ficou lindo e super fofinho! E aí, qual desses 3 cadernos você mais gostou? Gostado desse vídeo, dessas ideias que eu trouxe para vocês com tanto carinho. Se você gostou, clique aqui embaixo em gostei e também deixa seu comentário, tá bom? Eu gosto muito quando vocês comentam, por favor, comentem nesse vídeo. E se você tá gostando de me acompanhar aqui no canal, eu vou pedir para você também me acompanhar nas outras redes sociais. Eu vou deixar todas linkadas aqui embaixo, tá bom? Me segue lá no Insta, no Snapchat, no Facebook. Eu vou adorar ter você comigo. E se você ainda não se inscreveu aqui no canal, não perde tempo. Clica agora no botão inscrever para você acompanhar todos os vídeos, não perder nenhuma novidade que eu postar por aqui. Bom, então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.